Viva o Brasileirão! Você que se liga na Globo, os deuses dos estádios escolheram o Maracanã para ser o palco do confronto do líder contra o vice-líder, para trazer esse clima de decisão no Campeonato Brasileiro para Flamengo e Internacional. O time gaúcho colorado, se vencer o jogo, será tetracampeão do Brasil hoje no Maracanã. Em caso de empate ou vitória do Flamengo, vamos conhecer o campeão na última rodada que acontecerá na próxima quinta-feira. Vem com a gente, você é muito bem-vindo. Maracanã tá lindo, tá preparado. Claro que continua ecoando o som do silêncio por conta da pandemia. Abrimos a nossa porta de vidro para te receber ao lado do Roger Flores, do Júnior Maestro, nossa dupla de comentaristas para esse domingão, que o coração vai pulsar mais forte nas duas pontas da tabela. Quer ver por quê? Olha a classificação do campeonato aí. Bom, o Inter lidera, isso todo mundo sabe de cor e salteado.